Salve, salve, rapaziada do Integral TV, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo começando aqui pra vocês. É o seguinte, vocês devem estar se perguntando aí, onde que o Rafa tá, mano? Um apartamento, velho, um monte de prédio atrás. Seguinte, rapaziada, estou aqui em Curitiba, vim passar uma temporada aqui treinando na Academia Overall. Eu, juntamente com o Victor, a Karen, né, a Amanda, também o Black Victor, a gente veio pra cá por conta da minha preparação. A gente veio fazer essa preparação aqui na Academia Viral, uma academia que sempre teve portas abertas pra mim, tem uma estrutura fenomenal. E como vocês sabem, peraí que o carro tá... Como vocês sabem aí, a Integral Médica tá montando um time, renovando o time. E muitos atletas são aqui, né, da região do Sul. E então eu vim pra cá poder conhecer os atletas, trocar ideia, trocar informação, poder agregar aí com o time, com o Pacho, os meninos que estão sempre aqui gravando pra vocês na Academia Overall. E eu vim pra cá pra poder trazer um pouquinho do que eu vivenciei lá nos Estados Unidos, poder trazer pro time, trazer pra vocês que estão acompanhando o canal, né, pra todo mundo que gosta do esporte, que é amante do esporte, trazer todas essas informações, um pouquinho do que eu vivi lá, um pouquinho de informação que eu trouxe de lá. Então, tenho certeza que tem muita coisa para agregar com vocês e com o nosso time aqui também. Semana que vem a gente vai ter um encontro pesado aqui do time todo da Integral Magic e Darkness. Então, estou bem ansioso para juntar todo esse time de peso aí que a Darkness e a Integral Magic está montando. E é isso, e dentro dessa minha preparação aqui em Curitiba, vocês vão poder acompanhar. Como sempre acompanharam, vocês vão poder acompanhar em relação a treino, em relação à dieta, em relação à evolução do físico. O campeonato que eu estou me preparando é o California State. Ele está marcado para daqui 8 semanas, mas a gente não tem certeza absoluta que ele vai acontecer ainda, mas mesmo assim estou fazendo minha preparação. Quero estar pronto em 8 semanas. E se não tiver esse campeonato, a gente vai no próximo aí que tiver. Então, vocês vão poder acompanhar tudo isso. E é isso aí, galera. Vocês viram, o Victor acabou de entrar aí também pro time. Tô muito feliz com a entrada do Victor. A gente sempre trabalhou junto. A gente, desde o início, tá junto. Desde as fases mais difíceis lá do começo, a gente sempre tá junto. E agora poder ter ele ao meu lado no time, representando a mesma marca, pra mim é muito gratificante. Ver que o nosso trabalho juntos, né, cresceu, e isso tem muito valor para mim, então estou muito feliz. E a gente vai trazer muitas informações, muito conteúdo aqui para vocês. Então é isso aí, rapaziada, deixa eu mostrar um pouco o apartamento aqui, ó. Deixa eu mostrar esse pequenininho aqui, ó. João, vem aqui, o tamanho desse dog. Então é um pit master, monster, pitbull monster, mano, quase 50 quilos, mas o bicho é muito dócil pra caramba. Ai, gordão. Oh, vai ficar famoso agora. Ô tio, tá pronto? Vai me atrasar de novo. Olha que tamanho. Olha isso, velho. Tô mostrando seu pequeno pet aqui pra rapaziada. Médio porte. Vai alugar aqui, eu não vou falar porque vai com a mulher assistir o vídeo. É verdade, não pode falar. Quando eu fui alugar um apartamento aqui, falei que ia trazer dois cachorros, né, dela. Ah, mas são muito grandes? Eu falei, não. Um é bem pequenininho, que é a Bela. Eu falei, o outro é médio porte, mas eles já estão... eles já vivem em apartamento já e tal. Olha o médio porte, o tamanho do médio porte. 50 quilos. 50 quilos. Gente, eu falei pra galera aqui da nossa temporada aqui em Curitiba, da sua entrada aí no time, estou muito feliz pra gente poder trabalhar junto. E falei pra galera também quanto eles vão poder acompanhar da preparação, da troca de informação com os outros atletas, com os outros treinadores. A gente veio aqui realmente para agregar, não só com o nosso time, mas também com a galera que assiste, né? Sim, com certeza, dando informação pra galera. A gente veio ficar aqui, provavelmente a gente vai ficar um mês, e nesse um mês a gente quer gravar não só treinos com o Rafa, mas eu estar com outros atletas também, outros treinadores, e mostrar também toda a preparação do Rafa que a gente vai fazer, todos os treinos que a gente vai fazer na Academia Overall. Bom, galera, então é o seguinte, hoje nós vamos treinar a dorsal, né? Provavelmente hoje a gente vai fazer um treino mais nas máquinas, né? Porque a gente vem treinando bem pesado ultimamente, com muito peso livre, né? Barra, halter. Então vamos dar uma aproveitada aqui nas máquinas, poder dar uma,
uma aliviada na lombar, uma aliviada na... Os tendões, né? Que tá tudo, tá difícil, né? Os treinos estão sendo bem pesados e quando a gente trabalha com exercícios livres, igual a gente tava trabalhando, o Rafa já tá sentindo bastante o tendão do bíceps, o punho, a lombar, então agora nas máquinas a gente consegue fazer essa transferência, tá, trampar um pouco nas máquinas e também nos pesos livres fazendo, alternando os dois. O bom é que a gente consegue manter o ritmo de carga, né, nas máquinas, poupando toda essa parte de lombar, né, por exemplo, quando a gente tá fazendo uma remada com 210 quilos, 210, né? 210. Uma remada curvada com 210 quilos, mano, punho vai pro saco, lombar vai pro saco, não tem jeito, é normal. Você não é lesão, né? Você se recupera, é só uma dor ali pós-treino. Mas quando você coloca um treinamento com carga no maquinário, dá uma aliviada nisso. E aí na próxima semana a gente pode tacar o pau de novo no peso livre, né? Sim, sim, isso mesmo. Isso aí, rapaziada. Então é o seguinte, nós vamos fazer uma refeição e vamos lá pra academia overall fazer um treinão. E a gente já tá atacado. Guildão, você vai ou não? Você vai treinar ou não vai? Vou ficar. Vai fazer cardio? Galera, hoje é um dia de Cabo Médio, então aqui ó, restaurante lá da Academia Overall que fez pra gente. 350 gramas de batata, 250 gramas de carne. Isso vai ser a segunda refeição de hoje e a refeição pré-treino. O senhor também vai ser igual, né? Vou tirar um pouco só do carbo. Essas semanas eu tô comendo um pouco menos. Você? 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 Bem-vindos à nossa casa em Curitiba. Acho que o Rafa já deve ter falado pra vocês que a gente vai passar uma temporada de um mês por aqui. E todos nós estamos em preparação. Eu acabei de dar start na minha preparação também. E tem uma novidade pro pessoal. Você conta ou eu conto? Conta você. Conta essa novidade. Temos mais um integrante aqui da casa que tá se preparando. Estão querendo arrumar a bucha pro Vitor. Tem que arrumar essa bucha pra mim. Tem mais um integrante aqui da casa que se comprometeu a estrear no próximo Rafael Brandão. Até a Amanda. Me comprometi. Na verdade, se vocês quiserem ver o Vitor. Você é minha advogada. Você tem que me defender. Tá bom. Você tá me difamando. Na verdade, ele perdeu uma aposta e ele vai ter que pagar. Não, brincadeira, galera, mas eu acho que seria uma ideia legal. O que você acha, amor? Não sei, porque daí nós vamos brigar demais, imagina. Eu em finalização, ele em finalização. Mata, um mata. Será que ele vai sobrar tempo pra ele ajudar a gente ainda? Não, deixa quieto essa história aí. Já colocou a Amanda no meio da roubada aí. A Amanda já começou a dieta também. A dieta. A gente sabe, né? Fala aí, Amanda, vim pra essa casa aqui. Não sei quanto tempo eu vou aguentar. Me colocaram em dieta. Ó, se botar todos no bolo, é capaz que ela tá sendo mais focada ultimamente, vai. Vamos falar a real. Só porque eu tô comendo uma refeição livre, eu acredito. Não, galera, brincadeira, mas é isso. Eu acho que vai ser uma temporada muito legal e eu tô mega ansiosa porque daqui a pouco vai chegar o time todo aqui. Vai chegar o famoso reforço. E aí eu acho até que a galera vai conhecer melhor sobre o time, porque entrou muita, muita gente nova. Eu acho que vocês viram aí a gente anunciando um de cada vez, mas quando o time todo estiver junto, vocês vão ver o peso que são os atletas da Integral Team. Vários atletas, alguns já conhecidos, outros nem tão conhecidos, mas todos muito bons. Então é isso, galera. Acompanha aí. Vamos treinar? Vamos lá. O que você vai treinar hoje? Tô em dúvida se eu treino quadríceps ou ombro. Vou ver se eu consigo fazer os dois. Na dúvida, faz os dois. Isso aí. Isso aí, rapaziada. Vamos lá pra academia overall. Vamos ver se a gente encontra alguém lá do time também. Mas vamos mostrar o treinão de costas hoje pra vocês. Demorou? Bom, galera, vocês sabem, em tempos de pandemia, algumas restrições nas academias para treinar, inclusive aqui em Curitiba. Então a gente vai ser obrigado a treinar de máscara. É chato pra caramba, mas faz parte. Ou treina de máscara ou não treina. Então vamos treinar de máscara.
se liga só, pra vocês que falavam do meu desperdício de creatina aminoácida, olha o que a Darkness fez aqui, ó. Funilzinho top. Sem desperdício nenhum agora. Antes do treino, a gente sempre faz um trabalho de mobilidade articular para tentar render mais o treino do Rafa e trabalhar mais essa parte que a gente vê que é tão deficiente no bodybuilder. Então, a gente já melhorou bastante, né, Rafa? Muito, muito. As primeiras semanas que eu voltei dos Estados Unidos, que a gente começou a fazer mais intenso, tava travado. Bem travado, né? E a gente viu uma resposta rápida do corpo quando a gente trabalha com a mobilidade. E isso deixa o treino muito mais efetivo. Então a gente faz o trabalho de mobilidade todos os treinos, exatamente todos os treinos, a gente tira uns 10 a 15 minutos para fazer isso. Primeiras séries, mais um aquecimento a gente faz, mais de 20 a 30 repetições, só para ir aquecendo a musculatura que a gente vai treinar. São o warm-up que a gente fala. Cody. Agora já a gente vai entrar, a gente já fez o aquecimento, fez os feeder sets e agora a gente chegou na carga que são as séries que a gente vai contabilizar no volume total do treino. São as séries válidas. A gente vai trabalhar dorsal hoje, começando puxando de cima. A gente vai trabalhar primeiro puxando e depois a gente vai começar, vai para a parte das remadas. E aí eu vou estar mostrando para vocês tudo que a gente vai estar trabalhando. Bora! Séries válidas que a gente fala, que são os top sets. A gente fez 5 séries aqui, 2 de aquecimento e 3 feeder sets, que são as séries de alimentação. Isso a gente não conta no volume total do treino. É isso que eu tô querendo mostrar pra vocês. Essa é a primeira série válida do nosso, da nossa série do primeiro exercício. Então tudo que a gente fez antes, que é o aquecimento e a série de alimentação, a gente não vai contabilizar no volume total do treino. Bora. Vamos. Contrai. Boa. Sempre a gente trabalhando também na progressão de carga.
quando a gente não progride a carga, mantém a carga, a gente tenta aumentar as repetições. Bora? Outra. Bora. Estamos finalizando a 8ª semana, faltando 8 semanas para o campeonato do Rafa. Então assim, a gente está gostando dos resultados. Ainda estamos meio que acertando algumas coisas, né, Rafa? Alguns ajustes de treino, de dieta. Mas eu acredito que em uma semana, uns 10 dias, a gente consegue ver uma diferença bem drástica no físico do Rafael. Que aí vai chegando o tempo assim e a gente consegue ver alguns detalhes que agora a gente não tá vendo. Repara na execução que o Rafa faz movimento. Olha o cotovelo dele. Sentindo mesmo a dorsal. Tá bom? Bora? Vamos, embaixo. Vamos, mais um. Bora. Aberto, mas estica bem mais. Consegue mais, consegue muito. Por causa da pegada aqui, você acaba jogando pra fora aqui, ó. Pegando um neutro. Foi? Agora. Boa. Vai. De maluco vai junto. Vai. Logo vai muito. Bora. Boa. Bora. Vamos. Vamos.
dúvida também que a galera fica perguntando pra mim sobre os aquecimentos. A gente trabalha com aquecimento nos dois primeiros exercícios. Agora a gente tá vindo pro terceiro exercício, a gente não vai manter mais aquele aquecimento de 20, 30 repetições. Aqui a gente trabalha já nas feeder sets, que são as séries de alimentação, que vamos começar com essa carga. E a próxima série já vai ser contabilizada nos top sets, que são as séries que válidas de treino. Então, aqui não tem aquecimento, estamos no terceiro exercício, o corpo já está preparado para o treino. Puxa mais. Cotovelo, puxa. Que a gente consegue explorar mais a efetividade dele, dessa máquina, porque o Rafa tá com uma mobilidade melhor. Sim. Se fosse na primeira semana que você chegou, a gente não ia conseguir trabalhar dessa forma que você fez a execução desse exercício. Aqui dá pra ver bem a efetividade do trabalho de mobilidade, porque é justamente esse movimento, que é de alongar aqui a dorsal. Então, sentir a dorsal não tão presa, né? Vai dar pra você até embaixo. Sente embaixo, embaixo, embaixo. Embaixo, embaixo. Boa, aqui, ó. Sente bem. Isso aí. Agora. Agora. Ah.
cima. E aqui também, para você não ter o apoio dos pés, fica mais difícil ainda de fazer o exercício. Tem o cinto aqui. Senhores passageiros, por favor, aperte o cinto de segurança. Ficou um pouco a desejar. Horas de treino. Hoje a gente deixou os exercícios livres que a gente estava usando mais, tentou trabalhar mais com máquina, até para dar uma aliviada nos tendões,
estamos sentindo bastante. Foi um treino bem efetivo, que a gente conseguiu conectar bem essa musculatura. Como foi, Rafa? Bom treino hoje? Bom. Como falou, deu para aliviar bastante as articulações, lombar, e mas treinar com carga e efetividade também. Vai perceber que a musculatura está bem irrigada. E com esse descanso, no próximo treino de dorsal, com certeza a gente vai conseguir fazer um terra, fazer uma remada curvada, vários exercícios livres, com bastante carga também. E foi bom. Obrigado. Nós. Bom pra caramba. Isso aí, galera. Treino finalizado. Agora vamos aí essa temporada nossa aqui em Curitiba também, né? Primeira semana ainda, estamos se adaptando, nos adaptando à correria, à rotina daqui. Mas vai ser muito bom, tô feliz. Gostei da cidade, cidade bem de boa, mais tranquila. Trânsito é o que mais conta, né? A gente que vem de São Paulo, chegar aqui em Curitiba e você andar, por exemplo, 6, 7 quilômetros, que é a distância que a gente está aqui da academia, em 10, 15 minutos, é surreal, né? Em São Paulo, uma distância dessa é no mínimo 40 minutos. Então, tudo isso traz benefícios para o treino, traz benefícios para a nossa rotina. Então, tenho certeza que essa temporada aqui em Curitiba vai ser muito bom. Além do que a gente vai poder agregar aí com o restante do time. Vocês viram aí o Nescau, acabou de entrar no time ali, a gente já estava podendo acompanhar o treino dele de perto. Então, com certeza, a gente vai gerar bastante conteúdo aí para vocês. Se você gostou, curte, compartilha. Deixe seu comentário construtivo aí pra gente e nos vemos no próximo treino. Tamo junto.